Mas fazer live, mano. Como é que faz esse negócio aqui? Puta que pariu. É nóis. Cid tá gordinho? Quem é que falou isso? Quem é que falou isso? Cid tá gordinho. Fiquei... Cid tá lindinho. Ah, bom. Pera aí. Isso é um elogio? Eu não tenho certeza mais. Tenho dúvidas. Espero que sim, né? Espero que sim. Cid, você está gostoso. Ah, para com isso. Primeira live do ano 2022. Band-aid, camiseta social, eu acho. Tira print. NFT. NFT. Primeira live do ano, já tem o primeiro NFT. Todo mês eu vou fazer um NFT da minha live. No final do ano serão 12 NFT, eu vou vender pro Gato Galáctico. E vou ficar milionário. Eu prefiro o Casimiro, ah, filha da puta. É porque tu sube aqui há 9 meses, ô safado. Eu quero saber o que aconteceu na vida de vocês em janeiro. Porque na minha não aconteceu absolutamente nada. Eu percebi que eu sem o chat não sou ninguém. Porra, eu não fiz nada. Fiz nada, fiquei jogado no sofá. Fiz porra nenhuma, fui 2 vezes pra Jaú. Não peguei Covid. Fui nem na padaria, eu fui. Peguei gripe, Cid. Dei sub num hot tub. Ah, mas daí enfraqueceu, né? Faltou o coach de sub aqui pra você não fazer isso. Ah,